de hoje. É uns 100 metros, eu acredito, daquele lugar que a gente foi primeiro. Incrível, tem um casal que vai acampar aqui também, tem um motorhome, então acaba se sentindo mais seguro, né? Ah, caramba, nossa. Parece que eu pedalei 80 km. Pedalei acho que uns 30, velho. Mas tá bom, aproveitar hoje, descansar. Mas eu vou arrumar a barraca porque vem chuva aí, cara. Vem chuva. Tá todo mundo armando a barraca e eu moscando. Barraca montada. Agora, mano, tem uma galera aqui, vão me chamar de louco. Eu vou tomar banho. Até tipo uns 12 graus. E essa água aqui é muito gelada. Mas eu não vou ficar sem banho. Ah, eu vou pegar o chinelo. Porra, essas pedrinhas, mano. Deus meu. Quero vento coisa, né, irmão? Pode deixar minha toalha, que a Meire salvou, cara. Eu esqueci minha toalha lá no Brasil. Nossa, mano, tá muito gelada, certeza. Eu nem botei meu pé, já tô falando. Não, tá quente, tá quente. Nossa. Tá, agora. Ó, as ondas, cara. Tá começando a chuva. Vai ter que agilizar logo, cara. Só um mergulho. Danada. Me cegar rapidão. Opa, no varal. Barraca armada. Banho tomado. Tá tudo completo hoje. Agora a chuva tá dando uma apertada. Tem um motorhome aqui, ó. Mas enfim, eu vou mostrar pra vocês a capa pra bicicleta que eu comprei, impermeável. Vamos testar ela hoje, né? Não achei que ia testar ela por agora, mas vai ser bom. Bem boa, achei que e ela fica bem larga porque ela é para duas bicicletas.
Mas deu certinho. Ela ficou bem justinha, até pro vento não ficar batendo de noite. Deu uma cochilada. Tava precisando dormir um pouquinho hoje. E vem com uma novidade pra vocês. Esse aqui é um caderno onde eu tô escrevendo um diário da Ruta 40. E todo dia eu vou estar escrevendo algo. Eu sempre escrevo no Instagram, sempre falo aqui pra vocês. Mas esse aqui vai ser um pouco mais pessoal. Vai ser coisas que eu sinto e não falo, muitas vezes guardo pra mim reflexões que talvez não sejam nem tão importantes, mas eu vou estar colocando aqui. E no final do, quando eu chegar no Ushuaia e voltar pro Brasil, eu vou estar sorteando, beleza? Então quem sabe aí eu dou uma palhinha pra vocês todos os dias. É isso. Mas é bem legal, ele foi todo feito à mão. Daí aqui já tem um texto. Seguimos avançando, abrindo novas portas e fazendo coisas novas. Porque somos curiosos e a curiosidade nos segue levando por novos caminhos. O pedal não rendeu nada, mas foi divertido. Encontrei dois culturistas retornando do Ushuaia a caminho do Alasca. Incrível. Parei no posto policial em um local muito doido, veio falar comigo. Eu estranhei, pois não é comum. Não sei porquê, começamos a lutar capoeira no meio da estrada. Parei para dormir cedo. Algumas noites que não durmo bem. Isso aí, vamos dar uma pequena explorada no lugar. Ó, as águias. Oh, tem força de águia aqui, tá? Força de águia. Oh, é bem grande espaço. Olha o formato desse tronco. Que loucura. Parece um animal. Um bicho preguiça. Vamos até o fim, vamos até o fim agora. Massa que eles fizeram tipo umas rampinhas pra acessar a praia. Não estamos a sós. Cara, tem um cachorrinho lá na ponta. Não vai dar nem pra vocês verem. Mas tem cachorro porque tem gente, não pode. Aqui é muito difícil achar cachorro de rua. Eu nunca vi, pra falar a verdade. Muito frio, né? E não tem nada. Tipo, no meio da rua não vai ter água. Aqui ainda assim tem um lago e tal, mas o que ele vai comer, velho? Se abandonar aqui, infelizmente, eu acho que não sobrevive. Bom, pessoal, bora fazer
nossa janta. Agora umas 8 e pouco. Não parece, né? Só tá escurecendo agora. Pegar água aqui no lago. Cara, tá frio, hein? Cai a noite, a sensação térmica vai lá pro espaço. Quase cai, cara. Puta merda. Hoje vamos fazer macarrão. Meu preferido. Que é esse aqui com vegetais. E vamos comer atum. O atum aqui é mais barato que a sardinha. Vai entender. Tá muito frio, cara. Muito frio. Depois eu vou mostrar pra vocês meus equipamentos de frio, que eu tenho de roupa. Como eu me preparei, né, pro Ushuaia. Pra pegar o inverno do Ushuaia. Pra não poluir a água do lago, eu venho e pego a água aqui, ó, e lavo o distante. Isso você lavando, se você comer algo com óleo, né, ou lavar com detergente, é bom estar fazendo isso. Encerrando o vídeo, pessoal, para eu saber que vocês estão curtindo o vídeo mais longo, comenta pomelo aí embaixo para eu saber que você viu até o final do vídeo e para assim continuar aí nessa sequência de vídeos mais longos. Tamo junto, valeu, amanhã vamos voltar a la ruta. Tamo junto.